Como ativar a Tom T3? Bom, vamos às formalidades primeiro, né? Meu nome é Rafael Santos e você está no canal Soluções em Pagamentos. Nesse vídeo, eu vou te mostrar o passo a passo para você poder ativar a sua Tom T3 e poder fazer suas vendas aí de forma bem simples e fácil, tá? Vamos lá. Bom, como você está percebendo aqui, eu estou aqui com a máquina na mão. Eu acabei de ligar ela. Para ligar ela, só apertar nesse botão aqui na lateral. Esse aqui é o modelo D230, conforme eu te falei, tá? Então, aqui ela toca na tela também. Mas, se você ainda não utiliza o aplicativo da Tom, você precisa baixar a conta digital do aplicativo para poder utilizar a máquina de cartão. Eu vou deixar aqui o primeiro link na descrição. É o convite para você ter acesso à conta digital da Tom. Bom, essa aqui é a primeira tela que aparece para você. E agora a gente vai fazer a ativação da máquina de cartão. Vamos lá. Pode perceber que aqui eu tenho duas opções. Ativar a máquina pelo próprio chip que já vem na máquina ou pelo Wi-Fi. Eu recomendo o Wi-Fi por conta da qualidade de sinal ser melhor, mas você também pode utilizar o chip 3G, beleza? Só apertar na tecla verde, ela vai procurar as redes disponíveis aqui. No caso, a minha é a segunda aqui, ó. Quer sem ajuda a pagar, que acaba sendo indireta para os vizinhos aqui, tá? Não repara. Beleza, digitei sem apertar a tecla verde. E pronto, como você está vendo aqui, ela já está conectada. Agora está pedindo para mim inserir o código de ativação. Esse código de ativação você pega aqui no teu aplicativo da Tom. Olha só, estou aqui na tela inicial do aplicativo da Tom, vou clicar na gradezinha do lado do meu nome aqui. E na sequência eu vou clicar na opção configurações, ativar a maquininha. E aqui vai aparecer todos os modelos de máquinas aqui da Tom. Você vai clicar na opção Tom T3. E esse é o código que apareceu para mim. É claro que para você vai aparecer um código diferente desse, tá? Aí é só inserir esse código aqui na tela da máquina. Vamos lá. Beleza, digitei o código, vou apertar a tecla verde. E ativação concluída. Simples, rápido e fácil, conforme você viu aqui. Agora eu vou fazer uma venda e te mostrar como isso funciona. Muito simples, tá? Vou digitar aqui o valor de R$2,50, vou apertar na tecla verde. Aqui, você pode selecionar a opção débito ou crédito, tanto clicando na tela ou apertando as teclas 1 e 2, beleza? Eu vou utilizar o débito, então vou apertar a tecla 1. Agora é só aproximar ou inserir o cartão, ou até mesmo a tarja magnética. Lembrando que o sensor de aproximação é aqui na parte de cima. O cartão que eu vou utilizar é do Mercado Pago. Ele tem o sensor de aproximação, que eu poderia aproximar na parte de cima, mas eu vou inserir aqui parte do chip. Tá aqui, agora é só digitar a senha, no caso do teu cliente, né? Digitar a senha, apertar a tecla verde, tá aqui. Pagamento efetuado. Prontinho. Bom, como você viu, é tudo muito simples e fácil. Caso você queira assistir uma apresentação completa da Tom T3, esse aqui é o modelo D230, eu tenho um vídeo gravado sobre ela, eu vou deixar o vídeo aqui no card para você poder ter acesso, caso você queira. Lembrando também que tem link para compra na descrição do vídeo com 10% de desconto, tanto em relação à Tom T3, como também em relação aos outros modelos de máquinas da Tom. Eu espero que eu tenha te ajudado nesse vídeo. Se ficou com alguma dúvida que não foi mencionada aqui no vídeo em relação à ativação, deixe seu comentário que na medida do possível a gente vai respondendo a todo mundo. Ou também, você pode me chamar pelo meu contato de WhatsApp que está aqui na descrição do vídeo. Basicamente nesse vídeo é isso, eu espero que tenha te ajudado. Se foi útil para você, peço que você compartilhe com seus amigos para que eles possam ter acesso e possam entender também os detalhes de ativação aqui da Tom T3, beleza? Não posso deixar de dizer que a sua inscrição neste canal também é muito bem-vinda. Primeiro, para você entrar para a nossa comunidade e segundo, para te manter bem informado em relação ao que está acontecendo no segmento. Novidades, atualizações e também todos os lançamentos que forem surgindo, você vai estar muito bem informado aqui no nosso canal Soluções em Pagamentos, beleza? Nesse vídeo é isso, um abraço para você e eu espero muito poder te ver no próximo vídeo. Tchau!